Primeiro vídeo, vou experimentar a câmara nova. Vídeo para o YouTube, portanto. Vamos lá ver se vai correr bem. Mas, bem-vindos, malta, ao novo vídeo. Sou a Silvia Ferreira. E hoje venho-vos com um haul de compras do mês de setembro. Hoje é dia 10. Pronto, fui de férias na primeira semana de setembro. Portanto, e agosto não é para gravar, porque também estava de férias e tal coisa. Pronto, também não fiz compras interessantes, na verdade. Portanto, vamos retomar ao haul de compras, ok? E hoje fui ao Continente, antes do almoço. Mas mesmo antes do almoço, que era só para comprar as fatadas para o almoço que o meu pai tinha pedido. E aproveitei para fazer compras cá para casa, o que me atrasou um bocado. Mas tudo tranquilo. Pronto, malta, vamos mostrar no instante. Comprei assim, pronto, um bocado de bolachas, ovos, algumas coisas para a salada, carne, muita carne e ração. Para a nova hóspede cá de casa e água e uma garrafa de whisky para o meu pai. Pronto, eu vou-vos mostrar. Pronto, malta, então começamos pela carne em si. Comprei estes medalhões no vinho. Oh, por acaso não tinha reparado que era para estufar mesmo, mas uma pessoa estufa mesmo, com mesmo muito bom aspecto. Comprei 10 espetadas para hoje para o almoço em casa dos meus pais. Portanto, e sobraram 3, trouxe para depois fazer, espetadas de peru e trouxe um frango inteiro e já pedi à senhora para cortar, para tirar as peles e tudo, para fazer um esparguetinho de frango, receita da minha mãe, adaptada para mim, que fica uma delícia. Pois aqui, comprei também douradinhos para desenrascar, para mandar para o Daniel para as marmitas e assim. Duas pizzas também para ele, que ele gosta, ótimo, é só para meter no forno. Tomatinho, também já utilizei hoje ao almoço. Um pepino, que estava alguns com promoção, estava um euro, sim, 1,5 euro o quilo, em vez de estar a 2 euros quase, acho. Bananitas, uma alfacinha. Comprei 2 desodorizantes, porque este estava em promoção. Este aqui trouxe porque este é 0%, pronto, é mais natural e assim. E como eu tenho pele atópica, pronto, para experimentar este, nunca tinha experimentado. E um da Dove. Que este também já conheço, trouxe esta água micelar, que a minha terminou, e pronto, papel sensível, blá blá blá, sabem, também estava alguns em promoção. Trouxe este macarrão para fazer talvez com um bocado de atum ou carne picada e levar ao forno, muito bueno. Duas embalagens da Ice Tea para o Daniel para mandar para as marmitas. Trouxe esta granola que estava a 20% do desconto, já há algum tempo eu queria experimentar. Até era para trazer primeiro só de chocolate, mas pronto, para não ser tão enjoativo e tal, trouxe esta com amêndoa e quinoa e chocolate. Luvas estridentes, que também estava em promoção e gostávamos de ter no carro e assim. Ovinhos, também um M, que é a dose ideal para mim. Estas bolachas, que o Daniel gosta. Por acaso são bem boas e eficientes, esta parte com amêndoa crocante. Muito buenas. E esta também para lhe mandar para os lanches. Trouxe duas embalagens de café. É aquela ali com creme e mais fraquinho, porque eu não gosto de café muito fraco, muito forte. E aquela um bocadinho mais forte e ainda assim está bom com promoção. E nem sempre estão com desconto estas embalagens. Pronto, e uma caixinha de croissants que acabei por ver. E o Daniel também gosta muito destes croissants, destes até gosta mais dos Mercadona, mas pronto, trouxe estes. E foram estas compras, malta, também comprei então, pronto, falta as petadas que gastámos ao almoço. E ainda uma garrafa de whisky para os meus pais, de whisky de maçã, posso mostrar? Continuando, como tenho aqui uma nova inquilina aqui em casa, não é, Fofi? Não é para ti desta vez, bicho. Não é? É Leste, não é? Visto que foi a última que não foi escolhida.
Não é? Pronto, não sabemos se vamos ficar com ela, se vamos arranjar um dudinho para ela. Portanto, está quase a fazer 3 meses, portanto, depois começa a ser difícil. Pronto, continuando. Então, comprei esta ração Júnior de Continente, pronto, é melhor. Portanto, gastámos para aí 12 euros para estes 4 quilos, porque o veterinário hoje está fechado e precisava mesmo de comida para ela. Depois também comprei um garrafão de água e 6 garrafinhas de água para na cova. Água que eu gosto. E é isto, malta. Pronto, malta, como estava a falar, é pronto, é esta garrafinha de whisky de maçã. Pronto, o meu pai até gostou. Isto fresquinho é bom, não é? Com gelo, sim. O Daniel também acha engraçado. Ele não gosta nada assim de super álcool, portanto. Mas, é, eles aconselham. E pronto, malta, então, neste dia 10 de setembro, primeiro Old Compras, deste mês, gastámos cerca de 124 euros. Coisa assim, já sabem, eu coloco aqui o preço arredondado, o preço certo. O preço certo, porque não me recordo mesmo do preço total, dos cêntimos. Mas é isso, malta, foi assim um bocado mais carote, mas lá está, com a garrafa do whisky mais a carne e pronto, era preciso reparar algumas coisinhas, embora nem tínhamos comprado muita coisa, mas está tudo carne, não é? Aqui de cenas de higiene e assim, trouxe máscaras descartáveis porque assim, não tinha ninguém em casa e agora que estão a começar a cair montes de casos, pronto, por acaso podia ter trazido um teste, nem me lembrei, mas estava nem sei se era Mercadona. Luvas Nitril, isto para lavar a louça e cozinhar, é cortar legumes e assim, porque para quem não sabe tenho uma alergia nas mãos, pele atópica e então pronto, peles muito sensíveis a detergentes e assim tenho que utilizar. E estas descartáveis, claramente as pequenas, porque a minha mão é minúscula, para lavar e assim, para o duche e assim, para lavar o cabelo e assim, agora tenho sempre que andar com isto atrás. Álcool, porque acabou, então trouxe um álcool, não é? E esta coisinha para desembaraçar o cabelo. Opa, é 1,20€, acho eu, e gostei, até foi a minha cabeleireira que aconselhou. Que é muito bom para desembaraçar e eu como tenho o cabelo super fininho, ele está sempre... Né? A criar ninhos, então assim é muito mais prático, eu faço metade disto e misturo com água, isto é, percebem? Meto metade para outro spray e o resto encho com água e depois torno a fazer com o resto que sobrar. Pronto, metade da melancia, aliás, minha mãe comprou metade e deu-me este quarto, porque também ela tem lá muita fruta e depois era demasiado para eles. Fiambre, porque o Daniel agora está em casa e para comer com tostas mistas, que ele já tem para queixar-se de fiambre, porque lá está, isto é algo que estraga assim, eu não como, portanto, mas pronto, desta vez comprei, trouxe Knorr, pronto, para também, o Daniel gosta de usar tipo para fazer massa, esparguete e assim, eu só utilizo para fazer a massa dele, mas é isso, trouxe cereais também para ele. Estas batatas para ele para experimentar, nem sei se ele já experimentou ou não. E depois estas batatas palha para fazer com frango à brás, que comprei no outro dia, o frango. Pronto, também trouxe 4 latinhas de atum com azeite, né? Já sabem. O menino não gosta ao natural, já, confesso que é desensabido, mas para mim eu como bem. E pronto, azeite para ele. Trouxe uma francesinha para um dia destes fazer assim qualquer coisinha, ou mesmo uma francesinha. Uns bifes com aquele moelho, pronto. Aquilo também tem imenso prazo, ainda tem para ir por mais um ano, portanto. Esta massa também, para o Daniel. Lá está, e às vezes tipo, basta sopa, se não tivessem grande coisa para comer, basta sopa, um bocado de uma salada. E desenrasco, ele não, não é? Ele tem que comer mais, e então, pronto, quando tiver tempo, assim. E mais estes dois mingos, este de frutos vermelhos e este de manga e laranja, pelo lá para o trabalho, e foram estas comprinhas, malta. E gastei 30,16€. Oi malta, enquanto estou a gravar e reparei que nem a Sofia é um desastre e câmara nova, acabei por ao filmar meter aquilo em câmara lenta o vídeo. Resumindo, ficou sem som e em câmara lenta. Portanto, gravação, chapéu. Mas muito resumido, comprei muita fruta, muita carne, também alguma para congelar, outra para meal prep, e amassador e detergente para roupa, e pronto, depois entre outras coisas, como podem ver. Comprei aquele bolo de caco, que era semana de... da Madeira, digo eu, ou assim, do Lidl, I don't know,
que estou ansiosa por experimentar, depois faço um Reels e atendem-se na review. E é isso, gastei 67€ e 2 cêntimos. Do dia 24, acabámos por ir ao Lidl comprar assim algo que faltava mesmo: papel de cozinha para limpar, né? Quando faço limpezas em casa, e para deixar ali para uso diário na cozinha. Pacote de leite, pacote, um pack de leite magro. Trouxe da Grace, por acaso, em promoção, estava a cerca de 79 cêntimos o quilo, a unidade, sorry. Um garrafão de água pequeno, tenho ali garrafas e depois vou enchendo. Um pack de yam, portanto, estava com a promoção da aplicação e a Daniela gosta de levar também, em vez de estar sempre a levar com presunto. Levar com queijo e fiambre, queijo fatiado light e iogurte light, porque ainda tenho ali 2 ou 3 unidoses, mas agora que vou começar a comer mais com a minha proteína, em vez de comprar iogurtes proteicos, como tenho proteína também, vou utilizando e assim fica mais em conta o boião de iogurte. De vez em quando já fazia assim, mas já há algum tempo que não comia, comprava o boião. Tenho trouxe queijinhos, género vaca curry, perdição, também, outros light, pãezinhos para a Daniela, às vezes eu compro pacotes de bolacha para ir para lá para o trabalho, desta vez preferi o paniques, ovinhos, já sabem, depois trouxe esparguete, não pode faltar em casa, e este macarrãozinho. Tem, trouxe um saco de ração dos cães, porque deixámos a comida acabar, na verdade, e esquecemos de ir ao veterinário, portanto, segunda-feira ainda tenho que lá ir, e depois a gente mistura metade, estão a ver, e comprou um saco de 20 kg e custou para aí 20€, yeah, é tipo o Marco Orlando, percebem, é bem baratinho, mas pronto, foram estas as comprinhas, malta, e pronto, com a ração e tudo, gastámos 47€ e 49€ no Lidl. Portanto, hoje é dia 27, isto já foi ontem, as compras do dia 26, só que, na verdade, não vai contar porque que gastou-se 10€, se tanto, porque foi a minha mãezinha que pagou, porque ela foi às compras e aproveitei para comprar umas coisinhas e pronto, ela pagou tudo. Paizinhos, né? Pronto, comprei isto, duas massas chinesas, esta aqui para tipo despachar, né? Já sabem, para o dinheiro, caso não tenha nada. Este aqui, tipo, a pensar para fazer massa chinesa, né? Planeamento de refeições. Já agora, depois vai sair o próximo vídeo para a semana acerca disso. Eu sei que disse que ia fazer esse dessa vez, mas pronto, também está a final de mês, já não vamos às compras, então vou acabar por terminar esta parte. Continuando. Comprei. Agora não posso, devido a um problema de pele e mãos, não posso descascar cebola nem alho, assim, mesmo evitar. Portanto, acabei por comprar cebolinha em cubos, porque não sei se lembram disso que não encontrei no Lidl, e acho que não há mesmo, acho que há no Mercadona e no Pingo Doce, pelo menos, continuando também deve haver, pelo menos naqueles grandes. Portanto, acabei por comprar cebola e alho francês, que eu também gosto muito, tipo, para meter engraçados, legumes salteados. Já agora utilizei isto no dia de quinta-feira, portanto, estejam atentos ao próximo vídeo. E um manjericão! Pronto, aqui muito fofo, gosto. Cheirinho e tal, tipo, acho que nunca tinha utilizado, nem comprado. Mas pronto, para fazer assim umas massas e meter assim na comida. Mas agora podem-me dizer abaixo dos comentários, dar ideias de onde utilizar manjericão. Né? Eu agradeço. E pronto, malta, vou dar como terminado o vídeo do Old Compras do mês de setembro. Sim. É dia 27, depois vem o fim de semana e assim, né? Dia 1 já é domingo. E pronto, com tudo o que eu tenho aqui, eu sei que não vou mais às compras. Também comprei um garrafão de água de 6 litros, Pingo Doce. Portanto, vou dar aqui como terminar o vídeo. O total que gastamos vou deixar aqui, porque ainda não fiz as contas, mas não sabia. Quando edito o vídeo, depois vejo se está tudo certo. Mais uma coisa que eu queria falar convosco. Acho que vou fazer uma pausa aqui em gravar. Já fiz uma pausa em agosto, porque fui de férias, né? Mas vou deixar de, talvez, lançar vídeos assim. Talvez só mais daquele género. Ou no, vídeos de novidades, ou assim, ou mais esporádicos, percebem? Não vídeos todos os meses, porque acho que depois começa a ser maçante. Maçante. Foi bem engraçado. Começa a ser assim um bocado cansativo. Não só para mim, que tenho que gravar sempre que chego a casa com as compras.
ainda e sempre, às vezes estou às 11h30, né, a gravar. E lá está, acabam sempre por ver os mesmos produtos, porque, né, eu vou comprando, epá, alguns produtos que eu tenho, assim, um afeto, engana, mosca aqui, e vou comprando sempre os mesmos, percebem? Depois vai dar, assim, tudo ao mesmo, e depois eu acho que vocês já não têm tanto interesse em ver esses vídeos, e tal de colocar, trazer algo mais interessante e que suscite, assim, mais a atenção. Portanto, é isso, malta. É isso, malta. Espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!